aí meus amigos, um vídeo aqui rápido aqui de Facebook, Instagram. Tava com essa buzina aqui falhando pra caramba e esse tipo de, de airbag aqui, né? Normalmente são três pontos de buzina, né? Aqui embaixo e nas duas laterais. Então aqui depois que você tira a bolsa do airbag, né? Você consegue ver os pontos aqui, aonde esbarra esse araminho aqui, ó, ó. Tem esse araminho aqui que ele circula aqui por todo o airbag. Então você tem três pontos de buzina aqui embaixo, aqui. E aqui. Então, tava funcionando, cara, muito mal a buzina. Você tinha que apertar com um pouco mais de força. E onde estava funcionando melhor era esse daqui, ó, que tava pouco oxidado. Olha esse e olha esse daqui. Então, vou fazer uma limpezinha aqui com uma lixinha. Passar um WD-40 aqui, vai ficar top. Beleza? Então, essa dica aí. E para você tirar essa bolsa, aí, né? para você tirar essa bolsa aqui, tem um macetinho também. Olha só, cara. Tem um furinho aqui, ó. Olha só. Que coisa mais chata! E você tem que acertar aqui onde, onde fica a molinha, né? Exatamente onde fica a molinha para você tirar a bolsa do airbag dos dois lados. Então é um pouco chatinho, mas dá. Então eu queria fazer esse vídeo bem rápido para mostrar para vocês. É, quando sua buzina e o airbag começa a falhar, é bem provável que esteja oxidado os pontos de contato da buzina. Aí. Show valeu, aquele abraço.